Bom dia, pessoal. O nosso bom dia de hoje vai ser assim. Dá uma olhada nisso aqui. Olha logo cedo, ó. Olha que lindo. Que rolinha é essa aqui, ó? Eu já mostrei em alguns outros stories. Então me fala aí qual que é essa aqui. Olha que coisa linda. Olha isso aqui, ó. Olha ali, ó. Ó. Aquele casalzinho ali é do quê, ó? Ah, ele voou, tava ali. Ah lá, aquele casalzinho ali na área. Ah, voou agora. Ó, logo cedo também. Hoje eu acordei meio pervertido. Eu vou mostrar meu peru pra vocês. Ali, ó. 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 Meu peruzão, ó. Tamanho do bicho. Eu quero. Você só vê um monte de gente falando aí, eu quero. Quer, mas tá fazendo por onde? Tá fazendo acontecer? Na primeira garoinha, na primeira poça, tu para e já volta pra trás. Ó, quer aprender a nadar? Entra na água, porra. Não desiste, não. O problema da maioria das pessoas é que quer, mas tem medo. O problema não é o medo de dar errado. O problema é quando o medo de dar errado te paralisa e tira a chance de dar certo. Pensa nisso e vai atrás dos teus objetivos com força, com obstáculo, com determinação, vontade, querer fazer acontecer. E vai dar certo. Pode ter certeza que vai dar certo. E eu sei que muitos vão contrariar o que eu estou falando, né, Charles? Mas com dinheiro é fácil falar isso. Eu não tinha lá no passado, não. E eu consegui. E você também consegue. Vai atrás, pô.